Meu nome é Anielise Campelo, eu sou estudante do curso técnico subsequente em saneamento do IFPE Campus Recife e uma das vencedoras do prêmio Naide Teodósio com a redação Ser Mulher, Ser Homem, Ser Um, Ser Meio Ambiente. Na redação, eu trouxe um pouco sobre o papel histórico da mulher, né? Então, do início, né? Quando a mulher tinha aquele papel doméstico, né? Dentro de casa. E aí eu fiz essa relação no texto com o jardim, né? Para mostrar que, na verdade, onde a gente foi posta, a gente fez surgir grandes ideias, grandes movimentos, grandes pensamentos. E de dentro de casa, de onde a gente começou, a gente conseguiu ganhar o mundo e vem ganhando o mundo. Então a gente tem figuras públicas, pessoas exemplares, mulheres que se destacaram, né, e trouxeram grandes contribuições para a discussão, para a temática do meio ambiente. Então a gente tem desde a Rachel Carson lá no, quando ela escreveu Primavera Silenciosa, né, discutindo a questão sobre o uso de substâncias químicas danosas ao meio ambiente, as plantações, né, a agricultura, até a uma figura atual, contemporânea, que é a Greta, né, tão jovem, tão menina ainda, e já com tanta força, com tanto potencial. Foi nessa perspectiva que eu escrevi a redação, né, trazendo esses exemplos de mulheres que me inspiram, né, que estão contribuindo diretamente aí, publicamente, com o meio ambiente. E na vivência que eu tenho, que é de pesquisa, que é da parte de movimento socioambiental também. Eu era bolsista de extensão do Laboratório de Geotecnologias e Meio Ambiente, LabGeo, orientada pela professora Iona Hammer. A gente parte desse princípio de onde a gente começou, de tantas mulheres que fizeram e fazem história, de onde a gente está agora e que a gente vem conquistando ao longo dos anos.